Plantio de milho, safra de 2018, 19. Agropecuário Mãos do Altroso, fazendo ponteio, Cruz Alto, Rio Grande do Sul. Estamos plantando milho a 45 centímetros de espaçamento com trator Feng 1050 de 500 cavalos de potência. E a nova plantadeira que o grupo AGCO vai lançar, então, um teste final da máquina. Essa com 35 linhas, espaçamento de 40 centímetros. Milho variedade Pioneer 1630, dia 19 de agosto. E pós milho, então, faça safrinha de soja. Now the world don't move to the beat of just one drum. One time he rides for you.